Provavelmente você já viu essa imagem. Por alguns meses, ela estava sendo muito compartilhada. E depois de dar algumas risadas, eu comecei a pensar mais a fundo sobre o conceito de evolução. O que significa evoluir em ambas as séries? Como elas lidam com essa mecânica central? E como elas evoluíram nessas décadas? Por incrível que pareça, acho que o conceito de evolução em cada uma dessas séries influenciou como elas foram desenvolvidas. Eu sou o narrador, e hoje vamos bater um papo sobre a filosofia da evolução em Pokémon e Digimon. Sempre gostei de monstrinhos. Desde pequeno, adorava colecionar e desenhar todo tipo de criatura. Então, obviamente, acabei virando fã de Digimon e Pokémon, duas franquias que eu gosto demais por motivos diferentes. Mas conforme cresci e me envolvi no meio dos jogos, eu comecei a notar certos padrões nas maneiras que essas empresas lidavam com seus produtos. Inicialmente, achei que era algo trivial, mas depois de ficar refletindo sobre isso, acho que é quase poético o que acontece. Mas antes, o que é evolução? O site Dício define como ser alvo de um conjunto de alterações ou modificações, de modo gradual e progressivo. Apesar disso estar próximo do que queremos, acho que dá para melhorar. Na biologia, a evolução é o processo de mudança de características hereditárias de uma geração de seres vivos para outra da mesma espécie. Bem, a evolução dos monstrinhos não é exatamente assim. Ao invés de esperarmos pequenas mudanças se acumularem durante gerações e gerações, tudo acontece depois de um brilhinho. Mas acho que esse conceito de evolução acontece de forma mais abrangente do que imaginamos, e podemos ver como cada série se diferencia nesse quesito. Acho que o primeiro ponto a se notar é exatamente como a evolução acontece em cada franquia. Pokémons, na maioria esmagadora das vezes, evoluem de maneira linear, mantendo óbvias características de que espécie o Pokémon vem. Mesmo que tenham exceções como o Eevee, a regra básica é: Pokémons evoluem linearmente e são uma progressão direta da forma anterior, adicionando conceitos em cima e não alterando a base. Enquanto Digimon... Bem, joga tudo isso pro alto. Por serem formados de dados, as evoluções acontecem dependendo de como os dados foram acumulados no monstrinho. Peso, força, agilidade, quais Digimons ele derrotou e muitas outras coisas influenciam no que ele vai evoluir. Até se a vida dele foi boa, difícil, teve carinho, foi maltratado. Existem outras coisas que são levadas em consideração, como o campo a que ele pertence e também a família, mas isso aí já são coisas mais abrangentes. Agora que terminamos a apresentação do assunto, vamos para a parte realmente interessante. Nos anos 90, a engenharia genética estava em alta. Era um campo da ciência que estava recebendo muita atenção, inclusive da mídia, que noticiava o primeiro mamífero a ser clonado, a ovelha Dolly. Ela nasceu? Será que é assim que chamamos? Ou seria criada? Enfim, em 1996, ela ganhou vida, e em 97, com 7 meses de vida, ela foi anunciada para o público. Só que modificações genéticas que dão origem a seres vivos já faziam parte do imaginário japonês há décadas. Godzilla, criado lá em 1954, provavelmente é um dos exemplos mais famosos. É um monstro criado por uma explosão nuclear. E ele foi seguido por dezenas de histórias que utilizavam monstros em seus enredos, fazendo parte da infância de muitos japoneses e criando toda uma subcultura no imaginário popular. Nós ocidentais conseguimos perceber isso um pouco nos Power Rangers, que é uma adaptação michuruka lá dos tokusatsus japoneses. Junte tudo isso com o conceito do Omniyoji do folclore japonês, que eram basicamente magos que subjugavam criaturas para fazer as suas vontades, e você tem todos os ingredientes para gerar diversas ideias sobre capturar monstrinhos. Porém, não era só no campo genético que as coisas estavam movimentadas. Os computadores pessoais ficavam cada vez mais comuns e a tecnologia avançava muito. A internet começava a ganhar corpo, e uma nova era das grandes navegações, mas dessa vez no mar da internet, começava. Os conceitos digitais começavam a ser aplicados em várias mídias. No meio dessa tempestade cultural e tecnológica, nasceu Pokémon, em fevereiro de 1996. E alguns meses depois, em novembro de 1996, nasceu o Tamagotchi.
E caso você não saiba, Digimon veio dos Tamagotchis. A Bandai achou que conseguiria ganhar mais mercado fazendo um produto voltado para os garotos da época, e em junho de 1997, o primeiro brinquedo ou joguinho de Digimon saiu, que eram esses aparelhinhos que você cuidava do seu bichinho, mandava ele em missões e eventualmente conectava com outro pra cair na porrada. Acho que com isso aí, já dá pra ver que as duas franquias eram bem diferentes desde o início. Meio que só aqui no ocidente que tem essa treta de Digimon versus Pokémon. No fim do vídeo, vou falar por que isso acontece aqui e não lá no Japão. Então, já aproveita pra dar like no vídeo e se inscrever no canal pra não perder nenhum vídeo analisando animes, mangás e jogos. Com o passar dos anos, foi possível perceber um elemento curioso em ambas as franquias. A maneira que elas evoluíram no decorrer do tempo tinha uma característica especial. Talvez por coincidência do destino, pelo inconsciente coletivo ou por decisões tomadas de maneira bem calculada, as franquias de Pokémon e Digimon evoluíram seguindo a própria filosofia e mecânica apresentada originalmente. O anime de Pokémon sempre se manteve a mesma coisa por 20 anos, só tendo coragem para mudar na geração Sun e Moon. E também demoramos esses anos todos para termos animações paralelas no universo da franquia, como Origins e agora, comemorando 25 anos, o Evolutions. Você consegue claramente ver de onde ele veio e consegue fazer uma previsão bem sensata para onde ele vai, bem próximo de uma linha evolutiva de Pokémon. A animação foi ficando melhor, tivemos alguns pontos levemente mais complexos, mas tudo tinha cara de ser a mesma coisa. Digimon já foi diferente. A segunda temporada trocou os protagonistas, que é uma decisão arriscada. A terceira temporada mudou tudo, e a quarta também, e assim continuou indo. Cada temporada de Digimon era algo completamente diferente, com protagonistas, ideias, conceitos e histórias novas. Quase como um Digimon, que possui diversas linhas evolutivas. E essa perspectiva não para nos animes, não. Acho que isso fica até mais claro se usarmos os jogos principais como exemplos. Ambas séries nasceram de jogos, e é aqui o lugar onde elas têm espaço para mostrar a força da marca e desenvolver as mecânicas e histórias a fundo. Vamos olhar a série principal de Pokémon. Conforme o tempo passou, o jogo se tornou mais balanceado, melhorou os gráficos, ajustou o sistema, trouxe melhorias de qualidade de vida, mas até hoje possui a mesma identidade. O que tem gerado até alguns problemas com os fãs, que estão de saco cheio das coisas permanecerem iguais há tanto tempo. Fora as polêmicas da baixa qualidade geral do Sword and Shield, as constantes mentiras da Game Freak, por exemplo, falou que não ia adicionar Pokémon por DLC e adicionou Pokémon por DLC. Falaram que cortaram coisa pra melhorar a animação dos Pokémons, mas na verdade as animações eram reutilizadas e por aí vai. Muitos fãs têm reclamado dessa estagnação desde o X e Y, falando que eles apenas adicionam uma mecânica nova pra ser jogada fora logo depois, como os Megas, Z-Move, Gigantomax e por aí vai. Pessoalmente, acho que são só chamarizes pra justificar a venda de novos jogos, tentando esconder os problemas que a franquia tem passado por se manter na mesma fórmula há quase 30 anos. Mas isso é realmente ruim? Obviamente, práticas de mercado preguiçosas e produtos de baixa qualidade deveriam ser inaceitáveis. Só que o conforto de ter algo familiar, algo que te leva de volta para tempos melhores, é um sentimento muito forte. No fim, os jogos evoluíram exatamente como um Pokémon. Tudo isso cria um ambiente perfeito para você voltar e aproveitar algo que já te deu muita alegria. Enquanto isso, do lado do Digimon, o que começou como um pet virtual no estilo Tamagotchi mudou para um pet virtual RPG no PlayStation, depois um RPG Dungeon Crawler, então um JRPG tradicional, depois um hack and slash sem humanos e por aí vai. Todo jogo da série principal de Digimon variava fortemente em sua proposta, sempre alcançando um público novo, mas muitas vezes deixando fãs incomodados por não seguirem com a ideia que eles tanto gostavam. Tivemos jogos principais em portáteis, em consoles de mesa, a história principal do mundo foi desenvolvida nos VPets, nos jogos, nos animes, até jogos de peso importantes para a franquia saíram fora da linha principal. E tudo isso era lançado no PlayStation, Nintendo DS, PC, Switch, WonderSwan.
Porém, de certa forma, isso dificultou o entendimento da continuidade pro fã médio, que na maior parte das vezes nem sabe que os jogos influenciam diretamente nos animes. O Cross Wars, por exemplo, não tem nível por consequência de acontecimentos nos jogos. Até a própria maneira como novos monstrinhos são revelados mostra a diferença entre Pokémon, linear e centralizado, e Digimon, distribuído e descentralizado. Novos Pokémons aparecem sempre conectados a grandes jogos. Raramente tivemos alguma novidade fora disso, e quando acontecia, era em um ou outro filme da franquia principal. Agora, até tivemos uma quebra disso com alguns Pokémons novos no Legend of Arceus. Já novos Digimons aparecem várias vezes ao ano, conectados a V-Pets, jogos, anúncios especiais em revistas, novos animes e, às vezes, simplesmente quando dá na telha da empresa. Pra mim, é fascinante ver como a filosofia desses jogos se espalhou, conscientemente ou não, para a equipe de desenvolvedores. Talvez isso ajude a mostrar como somos influenciados pelo ambiente, pelas ideias com que trabalhamos e pessoas que lidamos. Afinal, esse produto que temos é uma junção de várias práticas empresariais, filosofias de negócios e pessoais dos empresários responsáveis pela obra e também pelos inputs da equipe criativa. Acho que nunca saberemos onde acaba a influência do mundo no jogo e a influência do jogo no mundo. E afinal, existe uma solução melhor? Pra mim, não. Como falei antes, às vezes buscamos o conforto do conhecido. Queremos algo levemente mais novo, mas que nos remeta ao passado ou a algo que já dominamos. Pokémon possui uma experiência que pode ser compartilhada por gerações. O jogo que muitos pais jogaram quando eram jovens vai ser o jogo que os filhos jogarão no futuro. Isso cria uma conexão de gerações, mas, por definição, limita a ousadia que a franquia pode ter, visto que ela se propõe a dar à sua comunidade esse tipo de permanência sensorial, afetiva e de gameplay. Digimon já tenta marcar cada um de maneira diferente. O importante é a sua conexão com cada temporada, cada jogo, cada personagem. Exatamente por serem diferentes, eles conseguem se conectar intimamente com alguns indivíduos, apesar de deixar outros fãs de lado. A franquia busca trazer pessoas diferentes a cada renovação, a te levar para um passeio que você não fez antes. E muitos têm medo dessa jornada. Será que eu vou gostar? Será que vou ficar de fora da comunidade? Essas variações extremas criam um sentimento de subcomunidades de maneira mais forte ainda, visto que possuem características, temas e estéticas completamente diferentes. Muitos talvez realmente tenham a vontade de descobrir qual é o melhor, mas a resposta depende totalmente de você. O que você precisa nesse momento? O conforto do conhecido ou a excitação do desconhecido? Naturalmente, essas franquias continuarão evoluindo para atingir a forma ideal que as permita continuar sobrevivendo e se adaptando ao mercado. Por mais que os bichinhos mudem rapidamente, se observarmos essas franquias de longe, vemos como elas se transformaram lentamente em algo novo, que às vezes pode não ser mais para nós. Mas isso pelo menos garantiu que nossa memória pudesse continuar viva através de novos fãs, que podem sentir uma experiência tão válida quanto a que nós vivemos. E como prometi no vídeo, vou falar da relação de Pokémon e Digimon no Oriente e no Ocidente. No Ocidente, eles são considerados rivais. Dizem até que Digimon é cópia. Já cheguei a ver alguns artigos ridículos falando que até Yu-Gi-Oh! É cópia de Pokémon. Porém, nada disso existe no Oriente. Lá elas são apenas franquias de monstrinhos, assim como várias outras que já existiram antes, e que vão existir depois. Com o boom dos animes nos anos 2000, e a vinda de Pokémon pro Ocidente nessa época, empresas tentavam achar atrações para competir nos mesmos horários, criando claramente um senso de competição, que estava presente até nos comerciais. O Cartoon e a Record tinham Pokémon, a Fox Kids e a Globo, Digimon. Como Digimon e vários outros animes foram trazidos como resposta, passavam em horários iguais ou parecidos. E como tinham esse tema de monstrinhos, tudo acabou meio que colaborando para a visão ocidental de que essas franquias competiam, ou que quem veio depois era uma cópia. Sendo que ambas falam de coisas bem diferentes, e de formas bem diferentes.
Lá no Japão, tudo começou meio que ao mesmo tempo. Um foi lançado meses depois do outro. Ambos eram produzidos simultaneamente. E quando vemos a linha do tempo de lançamento de outras mídias, como mangás e animes, vemos que realmente tudo foi um depois do outro. 96 tivemos o mangá de Pokémon, 97 tivemos o Pokémon Digimon, e em 98 Digimon Adventure V-Tamer 01, que é uma ótima história e não tem nada a ver com nenhum anime feito até hoje. Temos um Tai com um Vidramon, uma das evoluções do Vimon. Em 97 veio a animação de Pokémon, e em 99 a de Digimon. Se considerarmos a diferença de tempo de estreia entre os produtos originais de cada franquia, basicamente tudo que fizeram foi desenvolvido ao mesmo tempo e seguindo os padrões da época. Afinal, lançar mangá e anime é a norma da indústria japonesa para qualquer propriedade intelectual focada em vender brinquedo para criança. Achar que um ou outro inventou isso e foi a razão para outros existirem é meio raso. Ambas franquias foram produtos de seu tempo, do final do boom comercial japonês, da era da expansão dos animes pelo mundo, do hype da pesquisa genética e o nascimento dos computadores acessíveis. Do ponto de vista mercadológico, Pokémon conseguiu, de fato, se sobressair, enquanto a Bandai, até hoje, trata Digimon com um certo descaso. Porém, Pokémon nem foi o primeiro jogo de capturar monstrinhos. Digital Devil Story, Megami Tensei, é de 87, e é o que de fato foi o primeiro a fazer isso. Outro que também merece a menção, da mesma franquia, é o Shin Megami Tensei, que é de 92. No fim, todo o mercado se autorreferencia, criadores recebem influências diretas e indiretas de todos os lados, e por isso vemos todo tipo de produto por aí. Infelizmente, carregamos esse legado clubista de não gostar de algo simplesmente porque tem semelhanças com outra coisa que já gostamos. Pra mim, devia ser exatamente o contrário. É mais uma franquia pra eu me divertir. Nenhuma empresa te paga pra defender ela. Para de ser gado. Mas e aí? Eu queria saber quais são suas experiências com ambas as franquias. Entre essas duas, tem algum jogo ou anime que você guarda com carinho nas suas memórias? Vamos conversar nos comentários. Também dá like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhuma análise de animes, mangás e jogos. Estou preparando coisas bem legais para vocês. Apoie meu canal pelo clube de membros do YouTube ou pelo PicPay Assinaturas. A partir de R$5 você tem vários benefícios. QR Code aí na tela. E esse vídeo só foi possível graças aos heróis do canal. Alzires Martins, André Luiz Melo, Igor Brito, Jack Bros, Leonardo de Brito Correia, Maffermed, Overhaul Engenharia de Manutenção, Pedro Henrique Matos Souza de Santana, Super Sim, Virgílio Missão e a todos que apoiam o meu trabalho. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo!